Thank you.
Bom, boa tarde a todos. É um prazer estarmos aqui reunidos hoje, né, para esse primeiro simpósio sobre plásticos reciclados no asfalto. Estou aqui acompanhada de várias pessoas especiais que participaram da idealização desse evento. O evento foi idealizado, a priori, pelos programas de pós-graduação em Engenharia de Transportes, da Escola de Engenharia de São Carlos e da Politécnica, aqui da Universidade de São Paulo, do programa de pós-graduação em Engenharia Civil da COPFRJ. A organização desse evento, primordialmente, né, a gente acaba contando com a ajuda de várias pessoas, mas primordialmente a organização desse evento foi feita, além de mim, professor Adalberto Faxina. Dá um oizinho aí para todo mundo. Olá, boa tarde a todos. O professor Francisco Tiago Aragão, da COPFRJ. Dá um oizinho, Tiago. Olá, boa tarde, bem-vindo. Lini Matias Leite, também da COPFRJ. Boa tarde para todos. O Luiz Alberto do Nascimento, do CEMES Petrobras, não pôde estar aqui nesse momento, mas ele participou também da organização. E o Rafael Martins, da Kraton Polymers. Rafael, dá um oizinho para todos. Boa tarde, pessoal. Bem-vindos. Bom, antes da gente dar início, né, a gente queria agradecer, as instituições que apoiaram, estão apoiando esse evento. A gente tem aqui a Associação Brasileira dos Departamentos Estaduais de Estrada de Rodagem, a ABDR, Associação Brasileira das Empresas Distribuidoras de Asfalto, a ABEDA, Associação Brasileira da Indústria do Plástico, a ABIPLAST, Associação Brasileira de Pavimentação, a BPV, Associação Nacional de Pesquisa em Transportes, a ANPET, Coordenação de Aperfeiçoamento de Pessoal de Nível Superior, CAPES, que apoia os nossos programas de pós-graduação, a Kraton Polymers e a Valgroup, por todo o apoio aí no desenvolvimento e organização desse evento. Queria deixar registrado também dois apoios muito importantes para a parte operacional, né, desse evento. Do Antônio Carlos Mariano, que é funcionário da Escola de Engenharia de São Carlos, Departamento de Engenharia de Transportes, e o Matheus Aguiar Lima, representando os nossos alunos de pós-graduação, que estão nos dando apoio, né, na comunicação entre o que está acontecendo no YouTube e o que está acontecendo aqui na sala do Google Meet. Então, agradeço de coração o empenho e dedicação de todos. Então, para a gente não atrasar mais, a gente vai dar início à nossa primeira palestra. O nosso primeiro palestrante é o Jean-Pascal Planche, nosso primeiro convidado. Ele é engenheiro químico e tem doutorado em química macromolecular pela Universidade de Lyon, na França. Possui um histórico profissional na indústria e desde 2010 está no Western Research Institute como vice-presidente da área de tecnologia de transportes, responsável pelas atividades ligadas à área de asfalto e óleos pesados. O Jean-Pascal Planche tem participação em mais de 100 publicações acadêmicas e 20 patentes e é membro de diversos comitês científicos internacionais. Eu coloquei aqui como exemplo o RILEM, o TRB, a APT e o AISEP. It's with enormous honor that I invite Dr. Jean-Pascal Planche for this presentation. JP, thank you again for your time. It's a pleasure to have you here today. Thank you very much. Thank you very much, Camila, and thank you for the opportunity to share some information with you today. I hope that I will be able to. Let's see. Looks like I have some issues. Now you can just share your screen. I'm trying to, but for some reason it's okay. It's not working now. Okay, window. Can you see my screen now? Not yet. Not yet. Aha. For some reason, I don't know.
what is going on. Do you prefer to get out of the room and get in again? I think I have to because I for some reason it's not working. So sorry, okay. I apologize for that, but that's okay. Gente, a gente vai interromper a transmissão por um ou dois minutinhos só para restabelecer a conexão dele e continuar com a apresentação, tudo bem? Okay. Bom, voltamos, gente. Now it's your turn, JP. Thank you again. Okay, thank you. Okay. Bom dia. And this is about all I can say in Portuguese, so I'm sorry about this. Once again, thank you so much for the for this opportunity, and also sorry for this delay in technical issues, but I think hopefully it's going to be fixed for the rest of the presentation. So my talk is about plastics in asphalt, and I'm going to sort of make a sort of a technical SWOT analysis. I will explain that later, what that means. I want to acknowledge my co-author of this presentation, who is Galen Baumgartner, also from the US. And Galen and I made the presentation kind of similar to this at the last TRB of 2020 in January. So the outline of the presentation, I am going to talk very briefly about the history of plastics, and then what type of plastics are used in asphalt, and then list sort of questions that we need to think about when we want to use plastic waste in asphalt. And then from there, we'll try to look at the strengths, the weaknesses, the opportunities, and threats at the technical level of using plastics in asphalt. And I will finish up with the summary. So plastics, well, everybody knows plastics because they are very much used in all kinds of applications. Their usage, well, it's a low cost and is manufactured to promote, and it's used in a multitude of products, and you know, from bottles to spacecrafts, you can find them almost everywhere in the world, and they are prevailing over traditional materials like wood or ceramic or glass, metal. So plastics are very, very important.
Sources of plastics, well, they are mainly derived from petrochemicals, but now people are trying to add some more renewable materials into the stream to make plastics. It's a big product if, as a whole, you know, it's about 300 million tons produced every year worldwide. It's huge. It's three times, by the way, the asphalt market worldwide. So it's much bigger. The most common plastics is polyethylene, and it's being used in all kinds of applications as well. Plastic bags, films, bottles. And then there are different kinds of polyethylenes, low density, high density, and so on. And there are also copolymers of ethylenes with other synthetic polymers. So altogether, polyethylene, it's about a third of the whole of the whole situation, you know, about 110 million. And that represents about, yeah, like I said, a third. So if we go through the very briefly through the history of plastics, well, it started like in at the end of the 19th century. And as very often, as common, you know, in the chemical world, it starts with an accident and not a purpose. So they started to make polyethylene accidentally. And then obviously it took a while before going to a production level, which kind of started like before World War II. And the World War II was actually a catalyst to make them to make plastic go into real world. And in fact, talking about catalyst is important because catalyst is the key of making plastics. And Ziegler and Natta, they worked a lot on that, and they actually got a Nobel Prize in 1963 for being able to make polypropylene and then polyethylene at the industrial level. And nowadays, this is plastics are, like I said, everywhere, and they are produced at, to make all sorts of applications. And this is a world which is still in progress. And talking to a polyethylene chemist expert, they say that because of the new technologies, new applications are going to be possible that they were not in the past. So this is just the beginning, in fact. I move to the next slide. Oops, I went too many slides. Sorry. Okay, and there are a number of plastics which have been used in asphalt. And this is a list like polypropylene, polyethylene, and different kinds of them. And then copolymers with vinyl acetate or butyl acrylate. And I will give more details later how they impact the properties of asphalt. So the use of plastic wastes, in particular in asphalt, is not a new topic. And in Europe, there traces back like to 1970s, and then from 70s to 90s. And they've been used in two different ways, you know, and kind of the wet process and the dry process. So the wet process is the adding the plastic directly to the liquid asphalt. And that was the case with the low-density polyethylene. And there was a product developed in Austria called Novofalt, and then it got some success in the rest of the world. And there were some difficulties with that. And then polyolefins like atactic polypropylene has been used in Italy quite a bit, and often in conjunction with the polyphosphoric acid to make it more stable. And then some blends of polyethylene polypropylene were also used in Finland, again with some sort of a compatibilizer like tall oil. On the dry process, in my origin country, the telephone cable waste of low-density polyethylene granules were used, and fairly successfully. And they were to reinforce asphalt mixes. Goose asphalt,
application in Germany used high density polyethylene waste. That was not too successful. It looks like it was a bit too brittle and that to some contraction at the level. All of this is kind of old, but lately, because of the success of, or at least the at least at the media level plastic recycling, there've been a study which was just released by NAPA, and I encourage you if you have a chance to take a look at it, because it's a very well document, a very well reference document, and with a lot of information in it. So, using plastics in asphalt, this is a good thing to do, probably for the environment. But are we sure that we're going to get the what we expect from a road? Because at the end of the day, the road needs to perform. The pavement needs to be good for safety, and also for sustainability. So there are a number of questions which we need to ask ourselves when we want to use plastics in asphalt. And I'm not reading all the question now, because I'm going to address them one after another in this presentation. So the first one is, will the desired performance characteristic be achieved? And obviously, to look at this in the US and North America and in many parts of the world now, we use sort of a superpave specification system. And so I'm not going to expand on how it works, but this is what we want to think about. Can we achieve superpave specifications by adding plastic to asphalt? And one way to look at it is looking at the performance grade, and also looking at the utility temperature interval, the UTI, which is just the difference between the upper limit of the performance grade and the lower limit. And the bigger this UTI, the better the product. So we can look at this. And a way to look at it is data mining. And this is a paper presented in 2013 from Raman and all. And it shows the change in properties by adding polyethylene, different percentage of polyethylene to a binder. And it went from like 2.5 to 20%. So it's a wide range of concentrations. And they looked at different properties. Okay, that in that case, they didn't look at the superpave, but they looked at penetration and softening point and some others. And penetration, when by adding polyethylene, what happens is penetration goes down. And if you look at it, it's kind of a linear drop in penetration as a function of concentration. On the other hand, the softening point goes up. And again, same trend. So the adding polyethylene will definitely stiffen the binder, the base bitumen. In terms of superpave specification, yes, grades can be achieved. And for example, in that particular one, the PG grade would be a PG 82, because it passes the criteria at 82 degrees. And on the low temperature end, it would be a minus 12, because it's at this temperature that the grading is passed. We can also look at data coming from earlier, like in 1996, where they compared different binders extracted from test sections on I-80, Interstate 80 in the United States, in Pennsylvania. And this showed different products, and that includes an EVA modified asphalt, so which is a plastomer, and LDP, which is actually the Novofalt. And they chose that by adding those type of products that compared to the pure bitumen, that would expand the UTI, going to higher level, and particularly on the high temperature end, which is a stiffening, and not reducing a little bit, but not too much on the low temperature end. And they compared also some other products like elastomer modified asphalt in this particular study.
Now, plastics are very different from elastomers, of course, and from asphalt. So are there any things that we need to consider in terms of testing? One of the big thing of those plastics is that they are usually crystalline, and their crystallinity has an impact on the thermal history sensitivity of the binders. And usually we see hysteresis impacts with temperature and frequency in terms of rheology, and that can be seen on the BBR using the DSR or the massacre test. And those have some impacts on testing, and we need to consider that. Also, those products may have an impact on the time-dependent hardening, like low temperature hardening, or also on the softening at a high temperature. Another important point is that these products can have different thermal expansion or contraction compared to regular asphalt, and obviously compared to the aggregate in a mixture. So, and this may play a role in the cracking performance, for example, of those products. Another issue is inhomogeneity, and I will discuss that later. And with that, sometimes it can also have an impact on the representativity of the sample, if we get one, to measure the properties for quality control or just for evaluation of the product. And then with that, does it have an impact on the current test methods? And particularly when we look at the stability of the products. And this is another topic that I will talk more later. And there may be others. So testing considerations are important. So we need to talk a little bit about plastomers for bitumen modification and make a comparison with plastics. So plastomers, they are different kinds, and ethylene copolymers like EVA and EBA are very well known and very much used. And those are simply, polyethylene copolymerized with vinyl acetate in that particular case. Those are the polymer units that we're talking about. So when we look at those polymers themselves, they usually have a crystalline part, which are the polyethylene part, and then and those have a tendency to crystallize at low temperature, and then the pendant groups, which are from the comonomer, the vinyl acetate, for example, those are like defects, and they will prevent the whole polymer to crystallize. So they are different. There are two kinds of domains. There are crystalline domains and there are amorphous domains. By increasing temperature, this all melts and this becomes amorphous. And this is a viscous fluid and this is a viscoelastic solid. So we have this type of behavior, which is a little bit like asphalt itself. When we add plastic like polyethylene, it's a little bit different because they have different molecular weight, but also melting points. And here is the list of some plastics with different melting points, and they are very high. They are actually above compaction temperature for some of them. So the behavior will be different from the regular plastomers. If we look at this behavior and we compare, for example, EVA, so EVA penetration ring and ball as a function of their concentration, and we see this type of a plateau effect when going to like 6-8% EVA. And this is after phase transition in structure, phase inversion. In case of polyethylene, we don't have that effect. And this is a linear increase in ring and ball, decrease in penetration, like I already said. And that means that we don't have the same type of inversion. And so the mechanism of modification is a little bit different. And we're going to very high levels of softening point. So another question is how to handle or incorporate those. So are they going to be solid, like powders? And then we have to consider the flammability or respiratory issues. What about the odors? Are there any HSNE issues with that?
how to mix them, you know, what kind of shear, low shear, high shear, and then the temperature control, which is related or always related to a melting point in case of plastics. And then what about storage? Do we need agitation during storage? So those are issues that we need to think when we are going to the industrial level in terms of plastic addition to asphalt. So let's focus a little bit on the storage and serviceability. So adding when we combine a polymer with a bitumen, there are basically three scenarios. Either it's very heterogeneous, which means in that case the polymer and the bitumen are completely incompatible, or it's extremely homogeneous, and then in that case it's like a dissolution of the polymer. It's kind of ideal in terms of compatibility, but usually that turns out to give a very viscous product, too viscous to be actually pumpable, for example. So that could be a big problem. And then there's a situation which is kind of in between, and that's the swelling of the polymer. And this is what we're kind of looking for, you know. It has the appropriate compatibility, improved characteristics, and usually it's biphasic at some level, at like a microscopy level. And this is what we see using UV fluorescence microscopy. So it's kind of what we're looking for. So how does this work? Actually, bitumen and the polymer, it's like a couple, you know. It has, for it to work, it has to match. In that case, we're talking about thermodynamics. I don't know if we can talk about thermodynamics for a couple. So we have to consider different things in this equation. So the bitumen internal compatibility, the polymer internal compatibility, and then the compatibility of the blend. And there are different parameters that play a role in this. So the composition of the bitumen, the composition of the polymer, and the molecular weight. And at the end of the day, what really matters in this blend is that the maltings and the polymer needs to have solubility parameters that are close to one another. So I don't have time to discuss the details of the solubility parameters, too complicated, in just a few minutes. What we need to consider is that the molecular weight plays a big role, and we need those solubility parameters of both you know, bitumen and polymer be close to one another. The problem is, as the molecular weight increases, this difference needs to be very, very small so that there is a good solubility or, let's say, compatibility. And in fact, when we look, when we compare solubility parameters of asphaltenes, I'm sorry, of asphalt and asphaltenes or, and maltenes, so these in a scale from 7 to 10, that's where they are. And these are the various type of polymers that are available, you know. And we need to have a match between those polymers and the maltenes. So asphaltenes already are a bit out of the picture. And we know that in some cases, asphalt can be incompatible. But if we look at the polymers, the one that would match very well are those ones. And those are the ones that are classically used, like styrene SBS would be around here. Polyethylene is very marginal. EVA is kind of marginal too. And then if we look at others like nylons or polyethylene terephthalate, they are almost out of it. So basically, you take a polymer, you add it to bitumen, you get a mess, unless you do a good job in selecting the polymer. So what happens is when we add the polymer to the asphalt, the polymer will swell with some molecules of asphalt and go and give this continuous phase of with the we see the in yellow under UV fluorescence. Those are the polymer nodules. And they can swell to a very high level, almost 1,000% at a low concentration.
And then by increasing the polymer content, then there is a change in morphology, in microstructure, with a phase inversion around 5%, and then continuous phase, which the continuous phase becomes the polymer phase, whereas at low concentration, the continuous phase is the bitumen phase. And this changes the density locally, and because the polymer is, swells with it's the lighter molecule, so the polymer usually goes to, the swollen polymer has a lower density, whereas the bitumen phase which is enriched then in asphaltenes goes to a higher density, and that density change creates the storage stability actually. And there are ways to look at it to even measure it by considering the Stokes' law, and we don't have time to go into details, but what really matters here is the density of the continuous phase and the density of the droplets of polymers. And the difference between the two plays a big role in the sedimentation of the creaming of the polymer phase, and then the viscosity of the various phases plays also a role. And that explains why polymer can phase separate and go to the top, and the asphaltene go to the bottom. And this is theoretical, but this is also true. And there have been studies done in industrial level, you know, in vertical tank, where they looked at the plastomers and they took samples of the bottom and the top, and they found out that all the polymer was in the top and almost no polymer in the bottom, and the right product was just in this part, and that was after like 12 days of storage. So this can have can be a big problem, can make can almost ruin a storage tank if we don't pay attention to this. So this is important. So there are different ways to look at this. And there is a ASTM method. And basically, all of those methods are considering storage at high temperature for a certain amount of time. So very common is 180 degrees C for 3 days, but there are others which can go all the way up to 160 degrees C for a month. And what we look at, it's we usually use this type of toothpaste tube or cigar tube, and we get this is stored so for this amount of time at high temperature, and then we take the top bottom and the top third and the bottom third, of the product, and we measure properties like ring and ball softening point or viscosity or the amount of polymer. And there are different ways to look at it. And then we look at the difference between the top and the bottom. There are different factors that play a role. Obviously, temperature, storage time, but also the polymer content, the viscosity, because of what I just explained about the Stokes' law. And then the geometry also plays a role, and if there is agitation and the size and so on and so forth. And there was a study that ENCAD did, and with the plastic industry, plastic association industry, and WRI was part of it as well. And they looked at different blends using polyethylene waste at a different percentage from 2 to 5%. And they looked at the top and bottom ring and ball softening points, and they found big differences. And obviously, the more the higher the concentration in plastic, the bigger the issue in terms of incompatibility. And they also made blends, co-blends of plastics with the terpolymers, functionalized terpolymers like Elvaloy from DuPont, and by adding this product, they were capable of improving the compatibility of the system and make it pass, whereas it would fail otherwise. But there were some limits. And they looked at the micrographs, and they showed we showed that there were some heterogeneities in the blends and with some of the binders.
So there, in that particular study, they were looking at the change in ring and ball softening point. And this is based on specifications in, like, in Georgia, DOT. But there are also specifications in Europe for this, and those are the limits. But how relevant are they? And then we looked at the WRI. We did the same thing, but instead of measuring the ring and ball softening point, we measured the parameters that we get from the massacre test, and like the non-recoverable compliance and the percentage recovery. And we found out that for the binders that were good according to ring and ball, and the one which are, you know, with a very small difference in ring and ball, they would pass the test. And that was the case for the knit binder, of course. The binder with the alveoli itself was very good. Then the one with the polyethylene itself was very bad. And the one with the kind of the blends of the two was what would marginally pass, where it showed a little better when looking at the ring and ball only. But here, this test is more sensitive to polymers. It was actually developed for polymers. And therefore, that picked up the differences better than the ring and ball softening point. And then this was also confirmed by doing other studies on the composition of the binders. Another question is about the heat stability. One of the things that we need to consider here is, again, the melting point. And usually it's above 110 degrees C for plastics. And this is a function of molecular weight and composition. So generally, those products, because they are saturated, they are generally chemically stable. But there are some exceptions. And two of them are the PVC, for example. Polyvinyl chloride, because it can release hydrochloric acid and dioxin, and those are pretty bad actually when the PVC is heated to high temperature. So we have to be very careful with PVC, not to include PVC in plastic recycling in asphalt. EVA, well, usually it's fine unless we go to a higher temperature and when it can release acetic acid, you know, it smells like vinegar. In terms of constructability, again, melting point can play a role, because when it's above melting point, the mixture will be very easy to handle. But when it's below the melting point, there is a risk that all of a sudden it becomes very, very stiff. So that's something to think about. And that's basically the thing that we need to think, because it has an impact on pumping, laying, and compaction. What about the recyclability of plastics? And since we already have a lot of questions about recycling, we don't know yet much about how to recycle mixtures that will include recycled plastics in. But obviously, there will be questions related to the plastic, the nature of the plastic, and the melting point once again, and the compatibility of the H binder, which has plastic in it, with the fresh binder, which is used for recycling. So there are lots of question marks and things to consider when doing this. In terms of HSNE considerations, of course, fumes will be a function of the process temperature. What would be the impact on IR classifications with respect to carcinogenicity of the fumes? Probably not much, but to be considered. How about leaching? So there may be others. Though we don't have the answers, but there are questions. Are costs reasonable? Well, it depends if we have to sort, depends on the logistics, if treatment has to be done, so on and so forth. Lots of questions, some of cost. So with that, I'm coming to the summary of my presentation, and this is where I'm going to talk about the weaknesses, the threats, opportunities, and strength. So plastics are not just plastics. I think that's something that we need really to get in mind, you know, to keep in mind. And they can be very different materials in nature and properties.
and they may require specific sorting. So this is, in my opinion, and I'm making judgment calls, you know, to give those qualifications. But I think this is a weakness and a threat. Plastics are generally incompatible with asphalt, and that can lead to storage instability. And this is a function of the composition and the molecular weight. And again, this is a weakness and a threat. Plastics are crystalline with high molecular weight, fairly sharp melting points, generally well above 100 degrees C. I think this is an opportunity because it has a stiffening effect, which is good for rotting resistance, not so good for cracking resistance. So this is both a strength and a weakness. There is a sensitivity to thermal history, and that could be a threat. It's usually easy to handle above the melting point, and this is definitely a strength. But the compaction may need a special attention because of this melting point, because there will be a sudden change in the handling, in the workability of the mix. A lot is already known, but there are yet many unknowns. So there is a need for more research, particularly to cost-effectively improve the compatibility and adequately characterize the materials during their whole serving life and regarding their recyclability. So those are both threats and opportunities. So there are some R&D projects going on in the US. There is or about to start. And one is NCHRP 966. It's about the dry process and measuring mechanical properties of recycled plastic material or modified asphalt in mixes. And there is also another study, which is a little bit more basic, fundamental, from the Federal Highway Administration. And it's about the wet process and plastic compatibilization. There are more opportunities, like pre-coating aggregates with plastics may give properties that would be different from what we are used to. There are also opportunities to find compatibilizer for plastics, either by adding additives or by pre-treating additives through chemical reactions. So there are things that can be done, and I think those are very important opportunities. So with this, I thank you for your attention. I had to rush a little bit because of a later start, but I think there is still time for questions, and I would be more than happy to answer any question that you have. Thank you. Thank you very much, JP. I think the questions are coming from YouTube. I already have one here. Considering the challenges you've mentioned, do you think in some specific type of plastic that we should start working on practically speaking? Well, I think that pretty much the most of the studies that I'm aware of are looking at polyethylene, and there is a good reason for that. Because it's the number one plastic, and like I said, a third of the market, so it's about a third of the waste. So I think it's important to start with this because it has a huge impact. But I would, because there are different kinds of polyethylene, I would myself recommend to start with the easiest one, which would probably like lower molecular weight, like LDPE or LLDPE. And from what we learn from that, then and when we start being able to, you know, master the system, then maybe move to more difficult ones. Good. We have another question here from Carlos Alberto. Thank you for the nice presentation. Do you think that compatibility issues may represent a great obstacle to the general application of recycled plastic on asphalt? How to deal with this problem? So I am a binder guy, so
By no means I am an expert in mixtures and particularly compaction of mixtures, but from my understanding and some previous experience in a different job, I think we have to be very careful with that, because if the mixture has a lot of plastic in it, we have to define how big is a lot, but there may be a sudden, you know, increase in viscosity or in modulus of the mix, and this may be create an issue. So the way to look at to address that is to control the temperature of the mix. Good. Sure that we have another question here. Good. We have another question from Leni. However, your SWOT is not in favor of recycled plastic. Is there any particular plastic that you recommend to study with asphalt? I think this is the same as I questioned in the beginning. So the easiest one. Yeah, it's this one. And maybe there are others plastics that could be of interest. Those with, like PET, for example, for other reasons, because I would say in general, if we can do some chemical modification of the plastic, providing that it is cost effective, obviously, I think that can create opportunities. Good. We are running out of that, but we still have one other question here that we can address from Renan. Thank you, Professor Jean-Pascal. Which are, in your opinion, the most recommended plastic types for asphalt modification with recycled plastics? Which are, in your opinion, the most recommended plastic types for asphalt modification? Well, I guess that's pretty much the same question as before. And once again, polyethylene. Well, we may also want to consider polypropylene, particularly a tactic polypropylene, because that one is already used in some countries in Europe, in particular. I think also in the US for roofing products. So this is the thing that we may think about. Another point which may be important is. Rather than going directly to, you know, huge application, maybe find also think about niche applications where the volumes are maybe smaller to get some experience and then you know, get some properties that can be that cannot be obtained just by plain asphalt or even by using a classical SBS modified asphalt. Try to think, you know, those niches and then get experience and with that then move towards bigger volumes. I mean, I think there are different strategies to look at this. Good. We have another one here from Rafael Batista. He is asking which were the specific types of RET that you use to increase the percentage of recycled plastic or recycled polyethylene that attend to the GDOT specification. Were them reactive polymers? So I think the and I don't have all the details about the modification that was used. My understanding is that the RET RET polymer, so it's alloy polymer from DuPont. The one that was used in this study was the most common one. So what? Well, and then I think they also used polyphosphoric acid as an activator or catalyst of this of the reaction. Very good. We are really running out of time. We have other questions here at YouTube, but in order to keep on track, we have to stop here. Thank you very much, JP, for your time, for sharing your experience. It's a pleasure for us to have you here. Thank you, Camila. Thank you for the opportunity. And thank you, everyone, for spending time listening to me. A todo mundo que está assistindo agora, vocês podem permanecer nessa sala. A gente vai fazer a troca do palestrante. É coisa de 1-2 minutos. Tá? Vocês podem aguardar aqui no mesmo link. Até já.
Falando, Camila.
Vamos dar continuidade, então, ao nosso primeiro simpósio sobre plásticos reciclados no asfalto, agora com a palestra da professora Sandra Soares. Bem-vinda, professora Sandra Soares. É um prazer ter a senhora por aqui conosco no nosso simpósio. Vou fazer uma breve apresentação da professora Sandra Soares. É a professora Sandra é graduada em Química pela Universidade Federal do Ceará, com doutorado em Química pela USP e com pós-doutorado em Turim, na Itália. Atualmente é professora titular da Universidade Federal do Ceará e também docente do Programa de Pós-Graduação em Química da UFC. Ela desenvolve pesquisas no Laboratório de Polímeros e Inovação de Materiais e coordena o Laboratório de Ligantes, do Centro de Tecnologia de Asfaltos da UFC. E as linhas de pesquisa dela são Química e Tecnologia de Ligantes Asfálticos, modificação de polissacarídeos para obtenção de novos. Então, professora Sandra, mais uma vez, obrigado por estar aqui conosco. Pode compartilhar sua tela, então. Eu que agradeço o convite. Parabenizar vocês pela iniciativa. Excelente iniciativa, é a primeira pedra aí nesse caminho, que não é um caminho fácil, mas vocês estão de parabéns, gente. Então, deixa aqui. Já pronto. Ok. Certo. Ok, gente, boa tarde. O tema, né, que eu vou conversar com vocês um pouquinho é sobre caracterização fisicoquímica de plásticos reciclados para aplicação em asfaltos. A gente está entrando também com essa um pouquinho das modificações com algum plástico, quer sejam reciclados ou não, porque a intenção aqui é que a gente possa utilizar uma série de ferramentas como uma série de técnicas como ferramenta para que a gente possa verificar propriedades desses materiais. Eu até, enquanto o professor Jean Pascal estava falando, eu até retirei algumas coisas, porque, de certo modo, nós tivemos por um tempinho um assunto em comum, mas aí eu já retirei algumas coisas, tentei considerar aqui técnicas fisicoquímicas que ele não comentou e, obviamente, eu não estaria falando sobre nem reologia, né, que já é uma bem comum para todo grupo, e eu vou considerar aqui essas outras técnicas, vou entrar falando um pouquinho sobre os, já um pouco menos, né, sobre os plásticos recicláveis na construção, um pouquinho das experiências anteriores. E os métodos, é um mundo de métodos, eu escolhi alguns, tá? Os mais que eu considero mais importantes, e dentro dessa, e sobre esse aspecto, eu acho que a gente teria muitas das propriedades que a gente gostaria de conhecer sobre os polímeros e também os materiais reciclados. Então, são métodos cromatográficos, eu falarei sobre especialmente a parte de cromatografia de permeação em gel, são vários métodos cromatográficos, esse é apenas o que a gente pode tirar mais informações, um pouco da análise térmica, que é a calorimetria exploratória diferencial e a termogravimetria, um pouquinho de microscopia de força atômica, espectroscopia na região do infravermelho e alguma coisa sobre a ressonância, o que ela pode dizer para a gente sobre as propriedades dos nossos materiais. Então, até retirei alguma coisinha aqui, eu espero que não tenha ficado... O professor Jean Pascal comentou sobre as experiências anteriores nos Estados Unidos. Essas aqui não são experiências dos Estados Unidos, né? Então, aqui eu tenho
experiências. Isso só para considerar que a incorporação de plásticos, né, desses resíduos, ela tem tido muito sucesso por aí afora, né, não somente nos Estados Unidos. Então, tem alguns consórcios, por exemplo, na Austrália, tem a chamada Astro Roads, que é muito conhecida, é um consórcio de 11 conselhos ou departamentos. E cada um desses que eu vou comentar aqui, eles têm um uso diferenciado. Tá? Esse pessoal da Austrália, eles usam o que eles chamam de soft plásticos. Para comentar assim, muito facilmente, seriam aqueles plásticos que a gente amassa e pode moldar numa forma de bola. Né? As embalagens, sacos de pão, de plásticos, de frutas, aqueles que a gente encontra mais em supermercados. Agora tem uma extensão grande, além da Austrália, de estradas na Índia, Gana, né, na África também. Os principais aqui, em termos de tecnologia que foi desenvolvida, elas estão, se encontram na Holanda e no Reino Unido. Tá? E eu vou mostrar aqui rapidamente. Essa é a chamada, foi o desenvolvimento tecnológico da Holanda, a chamada Plastic Roads. Se vocês entrarem, vocês vão ver muita coisa sobre isso. E eles têm um sistema interessantíssimo. São pré-moldados, são pré-fabricados exclusivamente de plásticos recicláveis. Né? Eles existem mais em ciclovias, mas já tem algumas experiências em estradas também, em vias. Né? A gente vai falar, não são asfálticas, né? A gente está vendo aí que são pré-fabricados apenas de plásticos reciclados, e tem um sistema bem interessante, porque isso aqui é oco, e aqui pode passar tudo, condutores, entrada e saída de água. Então, tem recursos aqui para melhorar, por exemplo, para dar um destino apropriado à água que escoa. Então, é um processo assim, bem interessante. Esse desenvolvimento aqui começou com o pessoal na Holanda e já tem algumas outras empresas que estão, como empresas mexicanas, que já estão associadas através dessa tecnologia. A tecnologia, essa MAC e REGO, ela é a única no mundo que ela já tem os produtos comercializados, patenteados e vendidos, digamos assim, já existe um comércio com esses materiais. Se vocês procurarem na literatura, eles são conhecidos como MR6, MR8, MR10, e são modificadores de ligantes. Eles não comentam o que é, tá? Quais são os produtos, não há comentários sobre isso, mas seja como for, né, são constituídos de polímeros reciclados, bastante de agregado, de ligante, e um décimo é de resíduo plástico, né, então isso, eles consideram que há uma redução do ligante, então tem uma questão econômica, eles consideram uma série de coisas que eu não vou comentar aqui, mas vocês podem encontrar isso facilmente. Bom, sobre os processos, o professor Jean Pascal, ele já comentou um pouquinho, eu vou falar muito rapidamente, só tem duas maneiras aqui. Ou você pega o plástico já tratado, pulverizado, e mistura com ligante, depois disso você mistura com os agregados. Esse é o chamado úmido. E tem o processo que é o chamado seco, que aí vai tudo junto. Os resíduos são colocados junto com agregados, eles são aquecidos, e aí eles já ficam incorporados nos agregados, e depois de tudo isso, eles vão ser colocados no ligante, né, para ver essa modificação. Também não vou mais comentar sobre os plásticos recicláveis que são utilizados em pavimentos. Me surpreendi, por último, que as poliuretanas também estão chegando aí, né? Se a gente for dar um exemplo, seriam as espumas dos colchões, né? Mas tem uma infinidade aqui, não está ainda completo em termos desses plásticos. E aqui no Brasil tem o perfil da indústria de transformação e reciclagem e os percentuais envolvidos aí, né? O maior de todos aqui é o polipropileno. Estranhamente, não é o polietileno, nem de alta densidade, nem o de baixa densidade. O PVC tem um percentual maior, né? Isso aqui é de 2019, considerando o perfil de 2018, mas a gente tem um pouquinho
desses constituintes aí em termos percentuais. Bom, a gente tem um desafio grande aqui com relação a essa questão dos recicláveis. Foi comentado a respeito do... O principal motivo aqui é que a gente não esteja envolvido, quando usa um produto novo, com riscos para a saúde e meio ambiente. Esse é o principal motivo. Tudo começa por aí. Mas tem coisas, né, dessa cadeia que tem que... O quê? Tem que começar com uma coleta bem organizada, uma boa classificação de resíduos plásticos, porque esse material, quando ele vem, na maioria das vezes, ele tem uma mistura grande desses materiais. É, não vou falar sobre os processos, mas a professora Letícia Mano tem um livro que comenta sobre uma separação, assim, utilizando solventes, e aí já seria um primeiro caminho para que a gente tratasse já de um material não tão cheio de aditivos, de outros componentes, né? Mas essa coleta é importantíssima, que tudo deve começar aqui, coleta e classificação. Também tem a questão dos treinamentos, né? Não existe norma para isso, mas seja como for, tem que haver um treinamento para os empreiteiros, trabalhadores, engenheiros, até o pessoal que trabalha nisso. E uma estrutura que regule essas questões aí, né? A gente não pode, de repente, cada um usar como quer, uma bela hora, a gente vai ter um conteúdo de várias experiências, pesquisas, e a partir daí se estrutura regras para poder estabelecer isso aí. Um desafio grande nessa caracterização é porque não é como a gente pegar um polímero original, do jeito que ele foi feito. Só você comprar um pellets, comprar um SDS, não é assim, ele vem cheio de aditivos, né? Por exemplo, hoje você não tem mais nenhum produto comercial que não tenha retardante de chama. E esses retardantes de chama ainda, é uma coisa já muito proibida, mas ainda tem cloro, bromo, e isso aí ainda não está bem regulado, mas muitos deles têm isso. E tem também essa questão de aditivos que eles podem ser lixiviados. Então, isso aqui é um cuidado que a gente tem que ter, ou para separar, ou então estudar na hora desse, como eles estão sendo processados, para verificar se é importante essa retirada, é saber como é que esse aditivo, qual é a influência, o efeito desse aditivo lá nesse polímero, né? E a caracterização, que é o que a gente vai falar mais agora. A rigor, né, a gente teria que ter uma cultura em relação a esses produtos que a gente joga no lixo, né, teria que ser minimizado, eles teriam que ter um uso, serem reutilizados. Nós estamos aqui nessa tentativa da reciclagem, né, que é pegar o material e transformar esse material em novos produtos. É, recuperar materiais quando os produtos não podem ser reciclados, eles podem ser recuperados, né? Ou pelo menos aquilo que é mais rico dentro do material, que ele possa ser isolado e utilizado em outras coisas. A eliminação é o que existe de pior, né? Então, entre essas opções aqui, a opção menos desejável é essa opção da eliminação. Claro, né? Então, a gente tem que... É toda uma cultura, não sei quantos anos a gente vai levar para, né, para essa, desenvolver um pouquinho dessa cultura. Eu já vou também passar um pouco aqui, porque isso seria... para mostrar um pouquinho como essas estruturas, elas se diferenciam uma das outras, né? Mas o professor que me antecipou já comentou sobre isso. Então, vamos entrar aqui nas técnicas cromatográficas. Como eu falei para você, olha, isso é um mundo, tem muito mais técnicas do que essas aqui. Eu vou mencionar a da cromatografia de permeação em gel, quem tem isso no laboratório já tem um bocado de coisa, né? Cromatografia gasosa também é importante, e a cromatografia líquida de alta resolução, a gente usa mais para polissacarídeos, né? Tem toda uma questão que é mais apropriada para uma coisa ou outra, e aqui a gente tem o tipo de molécula, né? As macromoléculas são tradicionalmente estudadas aqui no, como os polímeros, né? São tradicionalmente utilizadas aqui na cromatografia de permeação em gel. Porque isso tem a ver com a massa molar.
a detecção da massa molar, que a massa molar é uma das coisas mais importantes na caracterização de um polímero, tá? A gente costuma não observar isso, mas toda característica reológica, característica mecânica, ela tem a ver com a massa molar do meu polímero ou do meu resíduo plástico. Ele vai influir em todas as propriedades. E a gente não costuma medir isso assim tradicionalmente. A gente, às vezes, vai para uma caracterização reológica e, de repente, tem uma curva atípica, a gente não entende, mas, se olhar bem, aconteceu alguma coisa com a massa molar, né? Muito bem. Esse processo de cromatografia de permeação em gel, eu não vou entrar em detalhe nos fundamentos da pesquisa, mas a gente pode observar aqui, como se fosse uma coluna, né? Nesse equipamento a gente tem colunas cromatográficas que têm tamanhos que permitem a passagem de moléculas maiores e moléculas menores. As colunas, elas são constituídas também de macromoléculas, e dependendo de onde, o que que eu estou estudando, existem colunas específicas. Então, no caso de ligantes asfálticos, e principalmente ligantes modificados, o que acontece? Tem colunas específicas, né? Que deixa passar as moléculas, né? Existe aqui um processo de eluição. Eu vou usar um solvente e fazer passar esse meu ligante modificado com polímero através desta coluna cromatográfica. As moléculas maiores, elas vão passar e vão chegar primeiro aqui embaixo e elas vão ser contabilizadas. E aquelas que são menores, elas vêm depois aqui no sistema. É como se a gente fizesse uma seleção do jeito que está aqui, tá? Muito bem. A característica de um cromatógrafo para ligantes asfálticos modificados é essa característica que a gente está vendo aqui. Essa curva cromatográfica, ela está assim, toda bonitinha, porque ela é um desenho e ela corresponde a quê? A parte maltênica, que é a parte de menor massa molar. Depois vem a parte dos asfaltenos, que já tem uma massa considerável, né? Aqui está sendo considerada... Eu posso ter, inclusive, asfaltenos de massa 500, né, unidades, e posso ter até 10 mil. Portanto, existe uma variação, mas não é como pequenas, como os maltenos. E aqui nos maltenos, a gente sabe que tem as resinas, tem os saturados e os aromáticos, estão todos aqui, elas não são, nessa cromatografia, não são separadas. E aqui eu tenho o polímero. Qualquer que seja o polímero, ele vai aparecer, são moléculas maiores, então... eles vão aparecer no meu cromatograma, eles vão aparecer primeiro, tá? Aqui eu vejo que eu tenho duas massas molares de polímeros. Então, eu já tenho em mente que eu tenho aqui polímeros que têm duas massas molares. Ou seja, se eu tenho uma curva com desse tipo, eu já sei que deve ter acontecido alguma coisa com o meu polímero. Ou eu tenho variações de cadeia, ou realmente, se passar isso através de um envelhecimento, eu vou ter que houve uma cisão de cadeia e aqui eu tenho polímeros de massas molares diferenciadas. Como eu também poderia ter um agregado de polímeros. Isso também acontece com os asfaltenos. Às vezes eu tenho essa curva e que eu tenho duas massas molares de asfaltenos, porque os asfaltenos, eles são danados para... ou eles, a depender da estrutura coloidal, ou eles se agrupam, ou então eles se isolam. E toda uma característica reológica, que tem a ver também com a estabilidade do ligante, vai ser afetada. Então, é muito importante ter o conhecimento das massas molares dos meus constituintes. Caso contrário, eu não teria essas informações com relação à massa molar. O procedimento aqui, na verdade, é uma coisa muito simples. Eu tenho que fazer uma curva padrão, que normalmente é com poliestireno,
E eu relaciono várias massas molares com o tempo de retenção ou o tempo ou volume de eluição desses materiais. E aí depois eu tenho uma massa molar e o número de cadeias, e eu depois eu passo, eu transformo isso em massas molares para que eu tenha uma ideia dessa relação. Bom, aqui tem uma questão em termos dessa ferramenta que eu posso ver sobre os critérios de compatibilidade. Teve um estudo, né, desse pessoal, foi um estudo grande, eu só estou pegando aqui uma parte, e eles chegaram à conclusão, em relação ao SBS, que o SBS também tem aquele problema de entumecimento, ele dá uma separação de fases, e que tem algumas condições que eu posso verificar na cromatografia de permeação em gel. Eles estruturaram, no caso do SBS, que esses ligantes seriam compatíveis quando eles têm alguns critérios em comum. Ou seja, os compostos com massas molares maiores do que 4.000 Dalton, né, eu não posso ter nem tão menos do que isso, nem tão mais do que essas massas molares, e uma proporção de asfaltenos ligada a essa massa. São várias correlações em relação à massa e a relação ao teor de asfaltenos. Nesse balanço, eu tenho a possibilidade de saber se aquele meu SBS ele vai ser compatível com o meu ligante. Isso aqui foi um estudo grande, ele considerou aqui eles consideraram várias questões sobre, né, as propriedades empíricas e também o que a gente considera e que a gente chama como SAR. Isso aqui é uma cromatografia também. É um equipamento que separa asfaltenos, resinas saturados e aromáticos. Porque isso aqui, essa cromatografia, né, SAR, que vai detectar esses componentes, é um cromatógrafo FID, ele não separa os componentes, né? Tem uma ionização por chama, então ele só dá o conteúdo. E, tradicionalmente, o que se usa é verificar esse índice de compatibilidade com um determinado material a partir desses constituintes. Isso não é muito válido, né? Esses pesquisadores, eles comprovaram que isso aqui não seria válido nessa condição. Então, essa técnica tradicional não é muito confiada para esse tipo de coisa, né? Muito bem. Tem também algo que se controla nas emulsões, eu ainda estou falando das questões com SBS, que aí eu já vou ter uma relação diferenciada entre esses asfaltenos e entre esses ligantes, né? Vocês podem aqui ver que eu já tenho outras massas molares correspondentes, né? Então, quanto mais dispersas forem as massas molares do ligante, e quanto maior a percentagem de moléculas pesadas, no caso dos asfaltenos, ficou mais adequado para essa questão das emulsões. Então, essa relação, essa compatibilidade, ela tem a ver com o uso do material. É para emulsão? É para simplesmente como modificador? Né? Então, é uma relação que a gente pode estudar. Né? Bom, uma análise do GPC, ele quantifica também. Tá? Ele quantifica o teor de polímero, de asfaltenos, de maltenos em ligantes modificados por polímeros. Se eu tenho uma curva padrão, a intensidade desses picos, elas são relativas ao conteúdo do material, ao teor do material. Então, eu posso, né, a área sobre a curva de eluição, ela vai ser proporcional a essas concentrações. Então, eu posso trabalhar com essas intensidades e fazer também o cálculo do teor de polímero. Isso é interessante também, no nosso laboratório, se questiona muito se, quando acontece algo numa pista que ela foi, aconteceu exudação, desagregação, aí as pessoas acham que é porque não colocaram o polímero. Não é bem assim. Uma pista, ela pode ser preparada com polímeros modificadores, até esses bem
esses mais caros e considerar os melhores, mas tem uma série de outras coisas, né? Vocês sabem que não é somente isso, mas em termos, né, existem práticas forenses já apropriadas para fazer essa detecção, embora eu entendo que isoladamente isso não quer dizer tudo, né? Bom, eu olho para uma curva dessa, eu estou vendo aqui ombros, tá? O que que acontece? Às vezes eu olho para essa curva e eu digo, bom, aqui não tem polímero, aqui tem pouco asfalteno, eu estou vendo aqui os maltenos. Acontece que eu preciso, às vezes, fazer uma deconvolução disso aqui, tá? Quando eu faço uma deconvolução, aí eu tenho esses constituintes, né, quantificados e qualificados, tá? Muito bem, aqui eu tenho vários polímeros com unidades diferenciadas e se mostram aqui com picos também diferenciados. Veja o efeito da concentração de um polímero aqui, eu tenho sem SBS, com SBS, 5, 10, 1, né? Então, eu posso perfeitamente verificar. Como é que eu sei que é o SBS? Bom, por enquanto eu não sei, mas o SBS ele tem características bem que podem ser facilmente identificadas no infravermelho. É o equipamento que dá uma condição da gente enxergar os grupamentos químicos, aí eu sei quem é quem, né? Muito bem, aqui vocês estão vendo um ligante que não tem o SBS, então ele não apresenta essa curva. Aqui é o ligante original e aqui é um ligante, é um SBS 12%, mas que tem duas cadeias com tamanhos separados, tá? No mínimo duas cadeias aqui. Quando eu tenho também SBS, por exemplo, de outras fontes, eu tenho cromatogramas diferenciados, tá? Isso é bem, bem natural e fácil de compreender. Também é bem interessante essa técnica quando eu preciso tirar o ligante de um asfalto recuperado, né? Um asfalto que é reciclado, que ele também tem um ligante, tem um polímero junto, eu posso fazer a extração, aquela extração convencional, né? De recuperação desse material e verifico o que acontece. Vocês estão vendo aqui um ligante recuperado, ele está sendo comparado com outro? Não houve grande coisa. Um ligante modificado que está sendo recuperado, ele provavelmente já tem um tempo aí, né? No pavimento. E ele não deu grande diferença. Ou é uma via não muito aquecida, algo mais controlado em termos de temperatura. E aqui outras características do material. Tem um procedimento, e aqui tem uma norma que eu achei interessante, porque pelo menos, eu não sabia que tinha essa norma para que eu pudesse detectar o teor de asfalto para ser avaliado, né, numa mistura, porque a borracha, ela tem uma parte, tratando de borracha, né, a gente pode até comentar sobre a borracha de pneu. Ela tem uma parte que, se a gente coloca no ligante, ela começa a entumecer. À medida que ela vai entumecendo, que é o que a gente chama de swelling, ela vai modificando as suas propriedades, até adquirir uma situação de estabilidade. Chega uma hora que eu vou ter borracha insolúvel. Agora, como quantificar isso aqui? Essa borracha que não solubilizou. Porque solubilizou, eu vou para o cromatógrafo e eu vejo o teor, né? Eu vejo quem é quem e vejo o teor também. De modo que a parte insolúvel, através dessa haste aqui, não sei se é a última, né? Foi estabelecido isso aqui, quem tiver interesse, eu achei isso aí até bastante interessante. Porque, às vezes, você não solubiliza tudo, aí você vai falar para quem está contratando, aí, olha, não tem aquele polímero, não tem, porque eu fiz a extração, a recuperação no sistema, e não deu essa quantidade. Muito bem, essa quantidade, ela ficou retida. Parte da borracha fica retida ali junto com os agregados, obviamente, a gente sabe disso. Então, isso aí tem que ser solubilizado, tratado e quantificado, né, para que se tenha um valor real.
A gente verifica também nessas, utilizando essa técnica, a extensão de um envelhecimento oxidativo, né? Muitas falhas têm a ver com a extensão desse envelhecimento. O envelhecimento até certo ponto, ele é interessante. Mas um envelhecimento exaustivo não é interessante, vai começar a aparecer falhas no pavimento. Então, os dados da cromatografia de permeação em gel, ele vai me dizer sobre isso. Quer dizer, aquele material que eu tinha como um polímero, que tinha aquela característica elástica, ele pode ter sofrido tanta cisão que ele não tem mais as mesmas características elásticas, né? Portanto, é muito complicado. E até porque no envelhecimento eu tenho um crescimento de asfaltenos, né? Às vezes eu tenho essa forma agregada de asfaltenos. Aí complica um pouquinho essa caracterização. Aí se pensou nesse estudo que se desejava responder sobre as falhas que estavam acontecendo no pavimento, se seria em função desse rompimento de cadeia, de uma alta concentração de polímero que começou a se agregar de alguma forma, aí se suspeitou de um aquecimento excessivo, né, dos agregados, porque um aquecimento, você jogar um ligante modificado com polímero onde o agregado foi excessivamente aquecido, vai levar, né, à degradação térmica da borracha. A gente está falando aqui da borracha. E também foi estudado esse efeito do aquecimento do agregado. E esse efeito do aquecimento do agregado se mostrou um fator decisivo nessa degradação. Portanto, o controle da temperatura do agregado é um fator crítico a ser considerado. Os dados de cromatografia gasosa, né, foi estudado em várias temperaturas, desculpe, a cromatografia de permeação em gel. Aqui não tem, obviamente, estudo completo, mas eu mostrei sempre na primeira, quando eu estiver falando do assunto, eu tenho uma referência na primeira, no primeiro slide, tá, gente? Ok. Aqui eu estou vendo, por exemplo, o comportamento do SBS. Aqui eu já vejo um SBS que mudou o comportamento com o envelhecimento. Eu tinha aqui o ligante modificado original, ele aquecido depois do envelhecimento simulado em RT forte, depois no PAD. Aí o que, que eu vejo? Eu vejo que a massa molar que eu tinha aqui, ela se desloca um pouco para a direita, eu tenho aqui um aumento dos asfaltenos. Isso foi mais, a gente presenciou mais aqui, e isso é mais presente quando o envelhecimento é no PAD, tá? Aquilo que eu tinha aqui como uma massa molar de SBS, eu já não tenho mais. Ele já se deslocou para a direita, então ele já tem uma fase menor. Aqui eu já sei como é que os asfaltenos estão se comportando e como o SBS foi, como ocorreu essa cisão com o envelhecimento. Claro que ninguém quer essa cisão, porque toda essa questão da elasticidade, dessa propriedade boa que o SBS tem, ela pode ser verificado por aqui, né? Então, é uma outra coisa que a gente pode extrair da cromatografia. Aqui também, já comentei sobre isso, é um material que foi extraído, né? E quando ele, às vezes, ele extrai, você não enxerga o polímero, aí você sabe que você vai ter que já sabe que a parte que você não solubilizou, que ela não apareceu porque você não solubilizou. Então, isso aqui já indica alguma coisa que, ainda mais quando esse TO aqui não corresponde ao TO inicial. Tá? Aqui, aquilo que eu falei da deconvolução. Tá? A gente, normalmente, tem essa curva aqui, essa preta, tá? Essa curva mais escura. Aqui eu já tenho, eu vejo aqui a parte onde eu tenho os asfaltenos e vejo aqui a parte dos polímeros, que elas, nessa relação, nessa técnica, eles vão aparecer primeiro, em primeiro lugar aqui, né? O tempo de volume, o tempo de retenção deles foi menor, então ele aparece logo.
E aqui eu já sei aqui, depois da deconvolução, eu sei quanto é que eu tenho do polímero, e eu tenho aqui dois tipos de asfaltenos. Então, os asfaltenos, parte está agregada, né, agregação, porque é massas molares maiores, e parte está, são asfaltenos isolados. Eu entendendo um pouquinho desse comportamento, eu estou vendo toda a questão coloidal, toda a estabilidade coloidal, estou vendo a separação de fases, eu estou vendo incompatibilidade, tudo isso eu junto com outras técnicas e vejo essas propriedades, são muito interessantes para isso. Bom, aqui eu tenho, análise térmica tem uma infinidade, eu estou mostrando aqui para vocês tudo isso de propriedade que eu posso extrair de uma, ou de uma calorimetria exploratória diferencial, ou de uma termogravimetria. Eu separei apenas esses dois, que são os mais importantes em termos, e também são os mais fáceis da gente ter no laboratório, além, obviamente, de quem trabalha com plásticos mais rígidos, tem análise dinâmico-mecânica, tem análise, esses dois tipos de análise mecânica, né? Então, nós vamos para a calorimetria exploratória diferencial, tem toda uma facilidade para essa análise térmica. Facilidade que eu tive é o tempo. Eu preciso apenas de uma amostra pequena, tá? Entre 10 e 20 miligramas. Eu vou colocar essas minhas amostras em dois cadinhos, tá? E essa diferença, né, dos eventos nessa cabine, o que que acontece? A minha amostra fica querendo manter o mesmo fluxo de calor, né? Quer mostrar o mesmo equilíbrio. Aí eu vejo os eventos, as liberações de calor e as absorções de calor para manter esse equilíbrio. E esse fluxo de calor versus a temperatura, ela me dá o quê? Propriedades físicas. Na calorimetria exploratória diferencial, eu vejo propriedades físicas, eu não vejo propriedade química. O que eu vejo aqui? Transições cristalinas, teor de fase, transições vítreas, desculpe, também transições cristalinas, cristal-cristal. Eu vejo se esse meu polímero, ele é parcialmente cristalino, se ele é muito cristalino, se ele é menos cristalino, porque eu vou ter uma fusão aqui de cristalização. Nesse caso, eu posso ter um DSC, esse aqui está mostrando o fluxo de calor para baixo, tá? Mas, de maneira geral, essa fusão que acontece aqui, ela, na maioria dos equipamentos, ela se mostra como um evento endotérmico. O que é que eu vou medir, então, aqui, nesses eventos? Cristalização, transição vítrea, recristalização, fusão, isso tudo depende da história térmica. E o tempo de indução de oxidação. Quanto tempo esse meu material pode ficar frente ao oxigênio em determinado aquecimento sem haver decomposição? Fácil porque em uma hora eu faço essa varredura. O que eu preciso é, se eu tiver que fazer alguma comparação, eu preciso usar a mesma história térmica desse elemento que eu quero comparar. Tá? Essa é a única coisa que eu tenho que guardar. Esse aqui é um PET, é um polietileno terephthalato. Então, ele é um termoplástico, ele tem aqui a transição vítrea. Essa transição vítrea, ela não é uma fusão. Essa transição vítrea, ela acontece na parte amorfa, tá? Então, ele é semicristalino. Ele tem a transição vítrea, eu só consigo da parte amorfa. Então, por que transição vítrea esse nome? Porque isso tem a ver com uma, mesmo considerando que seja da parte amorfa, ele tem uma hora que ele tem uma certa organização, ele tem uma certa rigidez. Aí ele passa para um estado mais de flexibilidade, ele vai ter um movimento depois disso. E aí eu digo que aqui aconteceu essa transição vítrea. Ela me diz muito sobre um material para colocar na pista, principalmente em, como os polímeros todos, eles têm transições vítreas de temperaturas bem baixas, né, a grande maioria. Então, isso num pavimento onde ele vai ser colocado em temperaturas muito baixas,
quando se coloca em polímero, geralmente isso vai para temperaturas ainda mais baixas. Então, é melhor ainda quando eu coloco polímero, porque aí esse thermal cracking, né, a baixa temperatura, já não vai acontecer em temperaturas mais elevadas, vai acontecer em temperaturas, vai ficar muito rígido a menos 20. Quando eu coloco um polímero, ele pode passar essa rigidez para menos 30. Já é uma coisa que se ganha, né? O polímero é muito bom para esse tipo de coisa. Então, é uma questão que a gente verifica para ver se há um ganho em relação a essa propriedade. Aqui já está sendo mostrada a fusão da fase cristalina. Aqui, sim, é fusão, tá? Aqui é transição vítrea. Aqui, logo, sempre num cromatograma desses, depois da transição vítrea, vem uma cristalização. O polietileno terephthalato, ele é muito importante, a temperatura que ele vai cristalizar. Ele tem um destino para cada, né? Isso aqui é muito analisado, a cristalização do PET. Se você entrar lá, cristalização do PET, você vai ter muita informação. Muito bem. Essa é a carinha de uma curva do polietileno terephthalato, né, que tem essa estrutura aqui. Veja bem, esse é um polietileno terephthalato puro e esse é um PET de uma garrafa após o consumo, esse aqui. Veja que mesmo pós-consumo, né, de uma garrafa de PET, veja que a fusão da fase cristalina foi a mesma, aqui na estrelinha. E essa é uma medida importante, eu colocar esse meu resíduo e verificar essas propriedades. Isso eu posso ver na calorimetria exploratória diferencial, e muito rápido até. E veja bem, quando eu falo que a história térmica do material é importante, porque às vezes eu vou olhar na literatura qual é a curva do PET. Vou na literatura e vou encontrar que essa transição vítrea ocorreu em X de temperatura. No outro livro, ele vai ter X mais alguma coisa. Por quê? A taxa de varredura é importante, né? Em elevadas taxas de aquecimento, ele vai mudar. Taxas de aquecimento elevadas demais, como essa aqui de cima, eu não vejo nada. Eu não vou ver nenhuma transição. A taxa foi elevada demais. Então, até aqui, eu vejo as transições. Elas foram deslocadas, tá? Então, se eu tiver que fazer uma comparação do meu PET, quer seja o PET original ou material reciclado, aparentemente esse material reciclado ficou, né, a propriedade de da difusão da fase cristalina foi igual. Então, eu tenho que ver qual foi a taxa que ele utilizou para aquecer o material. Que eu coloco lá o meu material na câmara de aquecimento e dou a velocidade com que ele vai aquecer. Aí eu vou olhar na literatura, aquilo que eu quero comparar, ele aqueceu em quanto? 10 graus centígrados, 10 graus por minuto, 20 graus. Vou ter que manter as mesmas características. Esses parâmetros são importantíssimos. É uma técnica que requer pouco tempo, que dá informações preciosíssimas, mas se eu tiver que fazer comparações, eu preciso ver qual foi a história térmica do outro, se ele está... É a primeira varredura de aquecimento, é a segunda, ele foi resfriado, ele foi aquecido, como é que ele está, né? E veja que isso é bem diferente, porque o material que foi processado, como os materiais de... Esses materiais, esses plásticos recicláveis, eles foram processados. Quando eles são processados, principalmente a borracha, acontece um mundo de coisas diferentes, um mundo de cisões, desulfurização. É muita coisa, principalmente para borrar. Esses outros nem tanto. Sandra? Oi? Você consegue concluir em 5 minutos? Vou correr. Vou correr. Muito bem. Então, aqui já seria a calorimetria exploratória em relação ao polietileno de alta densidade. Como ele é muito cristalino, ele tem pouca fase amorfa, eu não vou ver aqui. Muito bem. Aqui são, a gente associa com uma microscopia esses materiais, aí a gente tem um combinado de informações para ver as características. Eu vou tentar mudar aqui
Uma coisa interessante para a gente ver em calorimetria é o tempo de indução oxidativa, tá? Já tem também uma norma para se estabelecer isso, porque senão cada um faz do jeito que quer e a gente não pode saber qual o tempo de indução que aquele material requer. Ainda com relação às frações cristalizáveis, é muito importante isso aqui, porque tem muito defeito no pavimento que tem a ver com as frações cristalizáveis. Como eu tinha comentado, ela vem depois da que aparece a transição vítrea. E à medida que eu tenho essas frações cristalizáveis, elas são responsáveis pela exudação do pavimento e pela suscetibilidade inadequada. Então, eu tenho que fazer esse cálculo. Isso aqui é verificando também, associando esse efeito da transição vítrea com o endurecimento físico, há uma relação direta entre a quantidade, o teor de frações cristalizáveis com esse endurecimento. Aqui foi um trabalho de busca de um problema que aconteceu com a exudação de um pavimento numa pista lá no sul, e a gente olhou as frações cristalizáveis e realmente aquelas pistas que estavam ruins, elas tinham um teor maior de frações cristalizáveis. Só que nós não tivemos uma outra resposta, então não, individualmente eu não poderia considerar assim. A borracha, por exemplo, fazendo uma... Na verdade, aqui eu já estaria na termogravimetria, tá? A termogravimetria, eu também coloco a minha amostra no forninho, os equipamentos são muito parecidos, e ali eu vejo a perda de massa. Então, tratando-se de materiais que volatilizam, que ao final da decomposição eles têm um resíduo, eu acompanho tudo isso aqui pela a forma com que esse material está sendo degradado. Muito bem. Essa é uma curva típica. Eu tenho aqui um material, à medida que eu fui aumentando a temperatura, essa curva sofre uma perda de massa. Aqui eu tenho o limite da estabilidade do meu material. Aqui eu tenho a volatilização. E aqui eu tenho o resíduo sólido. A estabilidade térmica eu também vejo numa curva termogravimétrica. Aqui eu tenho vários polímeros e o que tenho, por exemplo, o polietileno de alta densidade, ele é mais estável que o PVC, que o polimetilmetacrilato, simplesmente por conta da carinha da curva, onde eu vejo a decomposição desses materiais. Aqui eu tenho um ligante que aconteceu um problema. Ele foi colocado uma borracha e foi colocado polietileno de alta densidade e ocorre que a borracha sofreu uma decomposição antes da temperatura de processo do ligante. Então, a gente aqui pega vários ligantes e vê aquele que vai garantir a estabilidade até, pelo menos, o limite da degradação do ligante. Aí é também uma maneira de investigar isso aqui. E como a história térmica do material depende da velocidade ou da taxa de aquecimento, normalmente eu vejo o que eu chamo, eu calculo uma energia de ativação. As varreduras são feitas em várias taxas de aquecimento, e aí eu tenho uma relação do log neperiano dessas taxas de aquecimento em relação à temperatura, e eu tiro o valor em termos cinéticos, inclusive do tempo, da meia-vida do meu material. Quanto é que esse meu material vai durar, tá? Eu estou passando rápido, gente, porque aqui, microscopia de força atômica, sem comentar sobre como são retiradas as imagens, eu vejo, normalmente, a microscopia de força atômica, ainda existe essa interrogação. Aquelas abelhinhas que representadas aqui, né, numa imagem dessa, que é um ligante, tem grupos que dizem, não, isso aqui são os asfaltenos. Outros dizem, não, isso aqui são parafinas. Resolveram dividir em catanafase, em perifase, parafase e salfase. Então, talvez seja até mais adequado, porque como garantir que realmente são asfaltenos? Que as pessoas trabalham, envelhecem e vão olhar lá e tem mais abelhinhas. Aí dizem, não, são dos asfaltenos. O que a gente vê também na microscopia?
a gente vê o entumecimento do polímero. Se o entumecimento vai até um certo ponto, eu preciso saber, através das imagens, até quando eu não tenho variações das propriedades com esse entumecimento. A borracha é danada para isso, porque ela, se ela entumecer muito, ela vai perder as ligações cruzadas e é uma série de coisas que acontecem, então ela vai perder as propriedades. Então, esse entumecimento é uma coisa que a gente pode ver facilmente numa microscopia de força atômica. Aqui a gente tem um EVA, um resíduo de EVA, que ele não se estabilizava, ele foi estabilizado com 2% do líquido da casca de caju, e a gente viu um aumento desse entumecimento, em termos de 15,6%. Até aqui garantiu a estabilidade do material sem fazer separação de fases. Isso foi um trabalho até da Raquel, um tempo atrás, já são muitos anos aí. A parte de microscopia de força atômica, eu também vejo a questão da... Tem os mapas de elasticidade. Então, vejo valores de modo de Young, então vejo facilmente se determinado aditivo ainda tem valores correspondentes ao que a gente espera desse componente elástico. Aqui são caracterizações da borracha, verificando até qual é o limite de entumecimento, isso é muito importante, não vou mais falar sobre isso, porque eu não tenho mais tempo. Vocês vão ficar com... Aqui são alguns trabalhos nossos que já estão publicados com o pessoal da física daqui da UFC, e a gente publicou com eles, e tem muita coisa lá dentro, vocês podem ver. Aqui é o EVA, a carinha dele, como material original, e aqui o EVA da resíduo de calçados. Eles são bem diferentes, né? A gente pode detectar através disso. Que mais? E a questão da espectroscopia na região do infravermelho é talvez a técnica mais corriqueira para vocês. É uma técnica de caracterização estrutural. Então, os ligantes, eles têm bandas muito características. A gente sabe exatamente onde acontecem os aromáticos, alifáticos, as bandas de envelhecimento, porque é uma técnica, né, quando a amostra é irradiada no infravermelho, são os grupos funcionais que vão vibrar, eles vibram com uma certa frequência, e aquilo diz respeito a um certo grupamento funcional, de modo que é uma coisa fácil de identificar. Para a questão do envelhecimento, se usa muito mais do que outra técnica, né? Já tem na literatura maneiras e mais maneiras de estudar esse envelhecimento, porque essas bandas, né, essas bandas, elas têm a intensidade delas, dizem respeito. Por exemplo, aqui foi... é um material que foi envelhecido, então eu tenho muito mais carbonila e mais sulfóxidos, que é o que eu tenho no envelhecimento, né? O que mais? Aqui são aditivos que eu posso verificar, aqui eu estou vendo os índices de envelhecimento em relação ao ligante e em relação aos materiais aí com seus aditivos, né? Eu falei para vocês, tem maneiras e maneiras de verificar através dessa intensidade das bandas, né, como é que eu vou calcular isso aí. Aqui eu tenho EVA com o LCC, eu tenho EVA com o EVA sozinho, o EVA resíduo, ele tem cal. Então, vocês podem ver que na relação do envelhecimento com o próprio EVA, ele tem muito menos por conta da cal, né, da presença da cal. A cal, né, o cálcio mais, ele é muito bom para essa questão, porque ele rouba as carbonilas, ele se associa ali, aí ele deixa de... ele evita que haja esse envelhecimento. Então, foi interessante a gente observar aqui que na presença da cal, essa interação foi com as carbonilas foi maior e ele resultou em processo menos envelhecido. O LCC também teve uma atuação importante, além de deixar o material sem... porque ele é aromático, né? Então, ele repõe um pouco esse material quando eu tenho um polímero ali dentro, né? O polímero rouba a fração aromática, as frações mais leves. Então, o LCC, ele atuou também como antioxidante, porque o grupamento fenólico dele, como componente fenólico, ele já é bem conhecido, essa atividade antioxidante. Muito bem. Então... interessante também ver essa questão da presença dos aditivos. Aqui, por exemplo, eu tenho um PVC. O PVC é um plástico que tem muito aditivo para dar uma certa maleabilidade.
Então, tem dois aditivos clássicos, e esse aqui é tóxico, muito tóxico. O que acontece é que foram feitas análises com esses materiais, e, infelizmente, o uso desse plastificante, que é vetado pela legislação brasileira, ele apareceu na análise do infravermelho, a gente verificou que eles existem ali, eles não poderiam estar ali. Consequentemente, já o PVC já é mais complicado, né, por conta de cloro, essa coisa toda, então, ainda mais nos plásticos recicláveis que tem o PVC, a gente não tem que fazer essa análise por conta dos clássicos aditivos que ele tem. E tem algumas situações que o infravermelho nos permite detectar se a interação do polímero com a interação do plástico com o ligante foi química. Nesse caso aqui foi a poliuretana, a poliuretana teve uma interação química, a borracha também teve uma interação química até um certo ponto, tá? E por que que a gente sabe que teve uma interação química? Porque aquelas, por exemplo, a transição vítrea, ela é uma propriedade física, se ela se mantém constante, é porque o material não teve interação química, só teve interação química. Então, essa também é uma medida da ocorrência de reação. Já nesse outro asfalto, né, com polietileno de baixa densidade e com materiais dessulfurizados, aqui teve uma série de tratamentos com a borracha. Mas todos eles resultaram em processo físico, não houve interação química. Então, a gente vê isso claramente no infravermelho. Isso aqui eu tirei até de uma apresentação do professor Jean Pascal, que eu acho que ele tem é uma microscopia no infravermelho que está associada ao microscópio. Então, ele vê pontualmente, né, as interações que ocorrem, deve ser, eu não tenho experiência nenhuma em relação a isso, mas deve ser maravilhoso esse tipo de equipamento, daria muitas informações. A ressonância é uma coisa que é difícil, nem todo mundo tem ressonância no laboratório, aqui no Nordeste inteiro a gente tem um equipamento que serve ao Nordeste inteiro, tá? Também. Oi, vou terminar. E aí, é clássico as observações das frações aromáticas e alifáticas que a gente pode estabelecer, mas o interessante é a gente ter uma ressonância de imagem, porque aqui eu tenho propriedades ligadas ao problema da adesividade da água com ligante. Então, gente, é isso, viu? Já que vocês não passei mais tempo, primeiro eu pensei que era 45 minutos, e aí eu vou... Aqui seria também um cromatógrafo para definir o SARA. E é isso, gente. Eu passei correndo em algumas coisas, mas tem as referências aí, né? Informando de onde foram. Algumas coisas são nossas, ali eu não coloquei nenhuma referência, mas a maioria, talvez a maioria, ou pelo menos a metade, são outras informações, aliás, são informações de outros pesquisadores. Então, eu agradeço a atenção de vocês. Peço desculpa, eu não vi nem a hora que eu passei da hora. Tá, Sandra, muito obrigado. Se você puder agora tirar o compartilhamento da sua tela. Por favor. Pronto. Você vai sair daqui, não é? Eu não vou mais parar a apresentação. Ainda não, isso. Perfeito, Sandra. Bom, nós estamos com o nosso tempo bastante adiantado, né? Eu vou, então, agradecer à professora Sandra pela palestra tão rica. É evidente que esse assunto, principalmente para nós que somos do asfalto, mas não entendemos muito de química, ou não entendemos nada de química, foi uma aula e tanto. Uma pena que o nosso tempo não permita explorar mais os assuntos e a experiência toda que a professora Sandra tem. Nesse aspecto, já que a professora Sandra consegue... navegar por esses dois mares com muita facilidade, da reologia e da química, né? Nem tanto. Eu vou ter que escolher, infelizmente, eu vou ter que escolher entre as várias perguntas que vieram, e vou escolher essa que eu acho que talvez esteja mais associada ao tema da palestra, embora todas as outras sejam muito boas também, que é a pergunta da Leni Leite. Ela parabeniza pela palestra e pergunta se você acha, Sandra, que o tamanho da partícula de plástico reciclado
é uma variável importante a ser considerada no estudo da incorporação dos plásticos no ligante asfáltico. Muito importante, muito importante. Porque esse tamanho, ele vai, essa questão do intumescimento, ela vai depender também do tamanho da partícula. E o que parece que é uma coisa assim, boba, isso limita um pouquinho essa questão da separação de fases e essa destruição, principalmente no caso da borracha. Tá? Então, eu acho que quando você já tratar essa borracha, já, se ela já for micronizada, se ela já for testada aí, eu acho, pela experiência que eu tenho, que é importante. Tá certo. Muito bom, então, eu vou encerrar por aqui, então. Professora, muito obrigado pela sua participação, pela excelente palestra. Obrigada a vocês pela oportunidade. Ótimo. Se interessar por alguma coisa, tem os meus e-mails aí, me disponho aí para isso. Tá, joia. Então, nós vamos fazer o seguinte, nós já vamos dar a sequência, tínhamos um intervalo previsto de 10 minutos, nós vamos então, a professora Ellen já está aqui com a gente, então nós vamos agora encerrar essa live. Então, é importante que os que estejam acompanhando pelo YouTube percebam que essa live vai ser encerrada agora. E para continuar no próximo bloco, vocês precisam dar um refresh aí na tela do YouTube de vocês, porque agora nós vamos nos conectar numa outra live, né? Vocês percebem isso facilmente aí na página do nosso programa, no YouTube. Mas, de qualquer forma, então, fiquem atentos a isso, a necessidade de dar um refresh aí na tela para poder acompanhar a próxima live. Então, encerrando.